Fala galera do canal Edson Luiz. Luiz? Galera, eu vou chamar aqui meu irmão. Dani! Tem que falar aqui uma coisinha aqui pra você. Eu vi o like! Seu like! E Dani? O like tinha que dar like! Eu não sei o que ele tá fazendo. Mas, ô Dani, você sabe que a gente ficou algum tempo sem gravar, né? É. E parece que o like voltou. Depois desse tempo aí que ele ficou sem aparecer, ele voltou. Aí, galera, hoje é meu aniversário. Então deixa muito like. Porque hoje é o dia do meu aniversário. Hoje é o dia do meu aniversário. Então já deixa seu like, se no canal, ativa o sininho, compartilha com seus amigos. Então. Dani, tô dando zoom, tirando zoom. Olha só onde que eu encontrei ele, vem. Liguei. Vai. Ai, tá escuro, mas agora eu tá claro. Nada. Será que ele sumiu? Galera. A gente ficou algum tempo sem gravar, mas parece que agora eu tenho que gravar mesmo pra vocês, porque a pessoa, né, voltou. Só que você ainda tá pensando, é o like? Não é o like. Parece ter sido o bike. É a mesma voz. Eu vi tipo se fosse o like mesmo, né? Like. Só que não era o like, era tipo se fosse ele, só que com outra voz. Eu não consegui ver se era ele realmente, mas eu ouvi a voz do biker e eu ouvi eles falando que o plano dele de tirar o biker da outra dimensão vai funcionar. É, Dani. Onde você foi? Like! Por que você ficou tanto tempo? Pra esperar a minha hora de... Like, o que você quer agora? Vou me teleportar. O que? Ele sumiu de novo. Like? Oi? Dani? Eu vou no banheiro. Eu saí pra comprar pano. Ai, não, para. Você deve ter ido no banheiro. Lá. Cara, eu vou no banheiro depois disso. Eu tô meio susto. Oi, Davi. Eu não sou Davi. Eu sou Paty. Consegui sair da dimensão branca. Ai, não. Eu não tô pegando deficientes. Vocês me colocaram lá, só que agora a gente torcida está fora de lá com eu fora. E agora tem distorcido? Pega a planta do Minecraft distorcida e pronto, distorcido. Uma coisa pra você saber. Você não. Eu vou colocar o Juan na dimensão branca e você e seu irmão. Ai! Não, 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 dá um sustinho, não! Não! Eu sou melhor do que você. Ai, ai, ai!
aconteceu, cara? Você se derrubou no chão pra quê? Pra parecer que você é mais forte? Não, pra eu parecer que eu sou um ninja. Não será, Lili? Ah, eu sou um bike, eu tenho poderes, eu não tenho nada. Você é uma bicicleta. Ah, o quê? Ele tá fugindo. Ah, like. Olha. Deixa eu ir. Ah, vamos logo embora. O Daniel tá naquele quarto e quando chegar ele vai fugir. Dani, acho que o Like e o Biker já saíram. Galera, foi esse o vídeo e tchau.